Aceitaste Jesus na tua vida e toda a tua tristeza Ele transformou em alegria. Os dias passaram e tu tão contente davas graças a Deus pela vida que tiveste. Mas o dia mal ele chegou, de repente não te avisou e tu não estavas contando. E a tempestade se levantou e o vento contra ti soprou e tu não estavas esperando. E hoje te encontras caído e a Deus estás clamando, dizendo eu não aguento. O caminho é difícil, mas vale a pena continuar. É um caminho estreito, mas ao céu te irá levar. Só os valentes entram, irmão, não desistas, hei de lutar. Fala de dois homens que construíram suas casas, mas demorou aí algum tempo, outra não demorou nada. E uma foi sobre rocha e estava bem edificada, e a outra foi sobre a areia, tinha de tudo e pensava que não lhe faltava de nada. Mas o dia mal ele chegou, de repente não te avisou e tu não estavas contando. E a tempestade se levantou e o vento contra ti soprou e tu não estavas esperando. E hoje te encontras caído e a Deus estás clamando, dizendo eu não aguento. O caminho é difícil, mas vale a pena continuar. É um caminho estreito, mas ao céu te irá levar. Só os valentes entram, irmão, não desistas, hei de lutar. Mas vale a pena continuar. É um caminho estreito, mas ao céu te irá levar. Só os valentes entram, irmão, não desistas, hei de lutar.